Tem dia que passou uma semana no salão, mas também tem dia que passa assim, um dia passa uma semana fora. Depende do estudo que eu passo. Aí vai ser o jeito, eu vou botar aqui no outro dia, mas lá fora eu tô no canto. É, faz isso mesmo. Thank you.